gostaria aqui para trazer mais um vídeo para vocês. Vocês falam que eu sou meio nada, não sou meio nada não. Então, vocês conhecem o Capitão Man, Kid Danger? Então, hoje estou aqui para vocês saber de quem eu sou fã. De Capitão Man, de Kid Danger. Então, antes de ver até o final, que vocês vão descobrir de quem eu sou fã. Mas primeiro, deixa o seu like, né? Tá na versão porque tá ali, tá solta. Tudo bem. Então, já lá, deixa o seu like, bem likeado. Então, galera, também vocês querem saber de quem eu sou fã? Então, vou assistir até o finalzinho pra explicar de quem eu sou fã. Se eu sou fã de Kid Danger ou de Capitão Man. Tudo bem, vocês vão ter que adivinhar se eu sou fã de Kid Danger ou de Capitão Man. Agora, 5 segundos pra vocês. 2, 3, 4, 5 segundinhos pra vocês. Já que vocês não querem adivinhar, eu vou falar pra vocês agora. Eu sou fã de Kid Danger. De vocês, você é fã de quem? De Capitão Man? Porque eu sou fã de Kid Danger. Então deixa no seu like de quem você é fã, porque eu sou fã de Kid Danger. Tchau, beijo, até a próxima.